Dois no quarto, bem na direita. Só três. Meu boneco caiu. Muito bem. Na minha costas. Aham, ele tá marcando. Sistema Cruz é ativado. Ah, tem um cara de fora, o cara tá de fora, tá de puta, fora. Puta, eu vou morrer. Tenta ressar ele, tenta ressar ele. Tô contigo! Merda, valeu demais, moleque.